formação. Olha só, mãe e padrasto, é uma história que chama muita atenção. O que você vai ver nesse momento é mais uma prova da fragilidade que algumas famílias estão vivendo. Esse caso vem do sudoeste do estado. Alô, Pato Branco, que está conosco, viu? Uma adolescente de 12 anos esfaqueou a própria mãe e também o padrasto. E foi num momento de fúria. Padrasto está internado, inclusive. A polícia foi acionada, tudo aconteceu durante a noite. O motivo, confira na reportagem. O crime foi em Pato Branco, sudoeste do estado. Um casal foi esfaqueado e, a princípio, teria sido uma menina de 12 anos. Ela é filha da mulher e enteada do rapaz. A menina, depois de ter esfaqueado a própria mãe e o padrasto, ligou para o pai e contou o que aconteceu. Logo depois, ele, então, acionou a polícia militar. As vítimas já estavam sendo encaminhadas para o hospital policlínica. Chegando no hospital, ali foi levantado ali que o padrasto teria se esfaqueado na região do abdômen e no peito e a sua mãe nas costas. Depois do boletim de ocorrência, a menor foi encaminhada à delegacia da Polícia Civil. O casal encontra-se internado, a moça, que seria a mãe da menina, está estável e o rapaz está em estado grave, inclusive na UTI. Por lei, não podemos identificar a menor de nenhuma maneira. Por isso, não podemos trazer detalhes do casal que foi esfaqueado. Isso porque, se a gente trouxer os nomes destas duas pessoas, automaticamente a identidade da menina será revelada. Mas, segundo as informações, ela usou uma faca grande para cometer o crime. Os dois seguem internados. O motivo que levou a menor a cometer o crime ainda não foi revelado, mas um inquérito foi aberto para investigar. O delegado de plantão entendeu pela tentativa de homicídio, pelo ato infracional de tentativa de homicídio, e aí fez a sua apreensão em flagrante. Por ser um crime, as regras mudam quando são crianças ou adolescentes que cometem. 12 anos de idade é considerada uma pessoa adolescente. Por isso, viemos até o Conselho Tutelar justamente para tentar entender qual que é o papel destes profissionais numa situação como essa. Quando é adolescente, ele também é passível de receber medidas socioeducativas, mas essas medidas elas só são aplicadas pelo juiz. O Conselho Tutelar ele aplica de proteção, o juiz também, mas só que nós não temos a competência legal para aplicação de medidas socioeducativas. Quais são elas? Liberdade assistida ou, no caso, uma internação num sistema, no CENSES, no caso, né? Gustavo ainda explica que a investigação da polícia é importante, assim como o trabalho do Conselho Tutelar. Existem a parte da investigação que vai averiguar se existem outras pessoas que interferiram naquela atitude daquela criança. E o Conselho Tutelar atua quando? Ele atua requisitando serviços, seja ele na área de saúde, na área de educação, assistência social, esporte e lazer, para justamente isso, para que aquilo que ocorreu ele não aconteça mais.